Music's loud and I'm feeling alright. In slow motion, baby, it's just you and I. Yet the burn makes me feel so alive. I'm living the moment so you can leave me tonight. Galera, eu já fiz um envelopamento na parte frontal com a fibra e eu tô fazendo aqui no fundo com EVA. Eu acho que fica melhor o acabamento no fundo com EVA, porque a fibra nem vai aparecendo e o EVA dá tipo um acabamento melhor aqui na parte final. E aqui eu já pus a fibra, já dobrei, já fiz tudo que tinha que fazer na parte frontal. Agora eu vou fixar os pés aqui e mostrar pra vocês como que tá ficando. Então bora lá. Toda envelopada na fibra e aqui o fundo em EVA, eu acho que ficou melhor, né? O fundo no acabamento EVA, ele fica mais, sei lá, fica mais bonito. E aqui eu vou colocar uma skinzinha de lado, que ainda não sei o tema, não sei se eu vou colocar Asimov, Hyper Beast ou outra coisa. Lembrando que é um open air aqui, ó. Aqui tem o passa-cabo, aqui tem a base, né, de segurar. E galera, ficou bem bonito envelopado, dava pra usar só assim, mas ele, acho que ele fica meio apagado. E agora eu tô mexendo aqui na parte de iluminação. Eu tô fazendo, galera, é isso que a gente chama deixar o acrílico fosco, né? Porque o acrílico cristal, quando ele passa o LED, ele não, sei lá, ele não difunde bem a luz. E se ele tiver fosco assim, o brilho do LED parece que dá uma força, sei lá, uma espalha mais a luz. Então a gente lixa só numa posição, que eu tô lixando só na diagonal, e deixa ele bem fosquinho. E na hora que ele ficar fosco, a gente joga a luz. Eu vou mostrar pra vocês, vou acabar de lixar aqui, vou ligar a fonte, já tá aqui, ó, e ligo e mostro pra vocês a parte de controle e tudo. Então só terminar aqui e já volto. Aqui, galera, o acrílico lixado, né? E a vantagem de você lixar o acrílico cristal é que, olha, minha mão tá aqui por trás, ó, só se encostar o dedo que você vai ver. Se eu afastar um pouquinho, ó, o dedo some. Ou seja, o acrílico ele fica meio leitoso. Isso que é o legal para qualquer coisa de iluminação que você vai fazer. E lembrando que essa fita aqui, se eu não tô enganado, é a 2538. Elas são só três pinos, né? Que é, tá no cabo, mas geralmente você conecta ela no pino. Tem uma de 4 pinos também que ela não dá esse efeito. Essa aqui é efeito digital e a outra é analógica. Essa aqui eu acho mais bonita a composição de cores dela e tal. Aqui tem os controles, né, que é aumentar a velocidade, trocar o modo ou retroceder o modo, né? E tem chroma, tem só vermelho, só verde, galera. É a tipo assim, a fita que eu considero mais bonita para qualquer trabalho em case mod ou qualquer coisa gamer. Se você fizer uma mesa gamer, essa tipo de fita é o ideal para você utilizar. Então vou fazer a fixação dela ali na case e já volto. Então fica bem legal, ó. Aqui é só o símbolo mesmo.
na hora que ela estiver ali, ela vai ficar mais assim, integrada na case. Então bora lá. Na posição que eu quero, né? A parte de iluminação, agora eu vou fixar a controladora aqui, ó, na parte externa, e vou colocar todos os fios para interna. Então vou contrair esse termorretrátil aqui para conseguir passar tudo pela furação. Então vou utilizar um soprador térmico e galera, agora a gente vai colocar as skins nela. Ela já tá envelopada na fibra, mas eu gosto de pôr dupla camada, tipo, coloca fibra e depois uma skin. Já tá com iluminação, pezinho, praticamente tudo pronto, faltando só colocar os parafusos pra fixação ali da placa mãe, né? E agora a gente vai envelopar as skins. Eu ainda não falei, né, qual que é o tema, e já que é uma open air, olha o que a gente vai colocar aqui, qual que é o tema, Nike Air. Então vamos ver se vai ficar bom e bora lá envelopar. E galera, aqui basicamente eu uni duas coisas que eu gosto muito. Uma são os produtos da Nike, né? E fazer case mod. Então resolvi fazer essa licença poética aqui. Ao invés de colocar Nike Air, a gente colocou um Open Air, né? Que é essa case que a gente fez. É uma case aberta. E aqui eu vou mostrar pra vocês como que essa skin ficou bonita. Aqui eu resolvi colocar um logo assim em colmeia, né? Com o Nike, o Just Do It. E aqui o Nike Air em 3D. Eu acho que ficou muito bonito, ó. Não, ficou bem legal essa parte de skin aqui em adesivo e tal. Ali pra cima eu não vou colocar nada porque a placa-mãe cobre praticamente tudo. Agora falta fazer a montagem dos parafusos, né, sextavado. E vamos ver o que dá mais pra gente fazer aqui antes de finalizar a montagem. Bora lá. E aqui, galera, um macetezinho pra fixar o parafuso passador. Você dá um pinguinho de Super Bond aqui na rosca, eu vou pingar. Eu já pinguei um pouquinho, só um pouquinho. Vou tirar o excesso aqui, ó. Não preciso de muito. Agora eu tô com a chave certinha aqui e vou colocar aqui, ó. Já fiz a rosca fêmea na case mod e agora fica bem firme com o Super Bonder. É claro que se você chegar o parafuso no máximo, é arriscado você quebrar a trava do Super Bonder, né? A trava que eu falo é a cola. Se você apertar na manha, tranquilo, que o parafuso da placa mãe não precisa ter força, galera. Ele só precisa encostou, tá suave, não vai cair não. E galera, dica rápida, ó. Como que você coloca o parafuso certo em qualquer gabinete, case mod, qualquer coisa, ó. Você vem aqui, ó, e vai apertando, ó. Precisa de você encostar um no outro lá? Não, galera, a rosca, o ideal é você chegar até aqui, ó. Porque na placa da placa mãe que fica aqui no caso, ela tem a espessura. Eu já vi gente forçar até chegar a ferir, né, essa guarnição aqui, ó. Ela tem uma guarniçãozinha aqui, ó. Essa aqui tá meio suja, mas dá pra ver. Chega até enroscar aqui, ó, até roçar essa guarnição. Não precisa, galera. Isso aqui você colocou em todos os parafusos, nunca que vai cair, impossível cair.
Por isso que é rosca, porque se fosse pressão, aí sim poderia cair.